Boa tarde, eu sou Evelyn Fonseca com mais um programa Passo a Passo. Eu quero começar explicando a respeito de como que funciona o programa, tá? Eu vou toda semana dar uma aula de passo a passo de uma peça de biscuit. No caso, hoje a gente vai estar fazendo esse elefantinho, tá? Com massa de biscuit, modelando ele direitinho. Vou estar ensinando para vocês. Toda semana eu faço também sorteio ou eu envio apostilas, enfim, sempre tem um sorteio de brindes para as participantes. Você pode entrar através da internet. A Renata, minha assistente linda, fica mandando para mim, falando a respeito dos e-mails que vocês enviam com perguntas a respeito da peça que eu estou fazendo, dúvidas com relação à massa, enfim, tá? Só que, como não dá tempo muitas vezes de falar tudo, responder todas as perguntas e falar tudo que eu quero no programa, porque o tempo é curto e não dá para calcular o tempo que eu vou levar para fazer para responder uma pergunta, então eu fiz um tópico na minha comunidade, Evelyn Fonseca Biscuit Artes, a comunidade do meu Orkut, né? Essa comunidade tem diversos tópicos, inclusive muitos pedidos da semana passada de passo a passo. Lá tem um tópico pedido de passo a passo, no qual você vai lá, coloca o seu pedido e coloca também, por gentileza, o seu e-mail, para que tanto eu como qualquer outro artesão que esteja adicionado na comunidade, se tiver o passo a passo, possa enviar para você. Os recados que vocês têm mandado para cá também, eu preciso que vocês deixem um e-mail, porque quando não dá tempo de eu responder as perguntas aqui no ar, quando eu chego em casa, eu leio, eu reencaminho todas as perguntas para lá e eu quero responder para vocês. Da semana passada eu respondi todas na comunidade Evelyn Biscuit Arts, tá? Evelyn Fonseca Biscuit Arts. Comunidade, está lá o nome da pessoa que mandou a pergunta, o país, o estado. Não esquece de passar o e-mail, né? Mas é importante que... Não, enfim, já termino. Tá o nome da pessoa, o estado, o país e a pergunta. E a minha resposta para sua pergunta, tá? Então, se você fez alguma pergunta semana passada e eu não respondi online aqui no programa, você pode estar acessando a comunidade e verificando sua perguntinha e a minha resposta, tá bom? Agora, é importante que você deixe, toda vez que você fizer um comentário, uma pergunta, seja lá o que for, você deixar o seu e-mail para que eu possa entrar em contato com você, nem que seja para te agradecer pela participação do programa, tá? Hoje, nós teremos um sorteio, né, o nosso quarto programa, estou muito feliz, agradeço a todos pela participação. Hoje a gente vai ter um sorteio de um DVD, que Ogna Rocha agora está patrocinando o programa Passo a Passo. Então, minha amiga, ela faz noivinhos com tracinhos reais, né, esculpidos de biscuit. Então, ela cedeu esse DVD, que é do volume 9, para estar sorteando. Então, eu vou fazer uma brincadeira hoje com vocês, valendo esse DVD para o primeiro lugar, e o segundo lugar vai estar ganhando o kit da Corfix. Então, são três perguntinhas, tá? A primeira pergunta, você vai estar respondendo essas perguntas, três perguntas para a Rê ali, por e-mail, tá? Então, quem acertar as três perguntas vai participar de um sorteio, que eu sei que muitas de vocês vão acertar, que é facinha a perguntinha, eu vou quebrar o galho de vocês, tá? Então, esse sorteio, a primeiro e o segundo lugar, primeiro vai ser o DVD da Ogna Rocha, que a Ogna Rocha vai enviar para você, tá? É o DVD original do volume 9. E o kit da Corfix eu vou estar enviando para vocês, para o segundo lugar, tá bom? Então, a pergunta é, presta atenção, a pergunta é, qual foi o personagem que eu ensinei no primeiro programa Passo a Passo? Segunda pergunta, qual foi a técnica que eu ensinei no segundo programa? E terceira pergunta, qual a cor da saia da magrelinha que eu ensinei no último programa? Ou seja, são detalhes de cada um dos programas que já se passaram, tá? Só para me ver se vocês estão acompanhando direitinho, estão prestando atenção em tudo que eu estou falando, tá?
Então, agora, durante, no decorrer do programa, vocês vão respondendo. No final, a gente faz sorteio. Agora, a gente vai fazer o passo a passo, tudo bem? Vamos lá. Então, é massa de biscuit, tá? Pode ser massa pronta. Eu uso a massa pronta, como você pode tingir na cor que você quer. No caso, esse aqui é o azul celeste, tá? O elefantinho é esse aqui, eu já mostrei pra vocês, né? Ó, dá pra ver aqui? Isso, ó, que lindão. Viu? Agora vamos lá. Daí minha colinha. Então vamos lá. A gente vai pegar a massa, sovar bem ela, bem bonitinha. Deixa eu colocar ele aqui do lado. Uma pergunta, vai. Então, a Guida, oi, boa tarde. É a Guida do bairro Campestre, aqui de Santo André, ela está perguntando. Parabéns pelo programa, antes de mais nada. Que faço com a massa que sobra? Quando ela guarda, a massa racha toda. Sobrinha de massa? Sobrinha de massa eu uso para fazer, dependendo da cor, né? Eu uso para fazer aquelas coisinhas de molde, florzinha, matinho, clipes para você colocar na agenda. Não deixa secar. Aproveita para fazer peças pequenininhas ou para você organizar suas coisas. Eu faço clipes tanto grande quanto dos pequenininhos. Chaveiro, lacinhos, fitas, florzinha, que você possa usar assim no sapatinho de uma boneca, no vestidinho. Então você faz acessórios, bolsa, e usa a sua criatividade, tá? A Bárbara da Bahia, ela fez a magrelinha, adorou. Bárbara. Um beijo. Ai, obrigado, querido. Eu quero ver as fotos, hein? Eu passei lição de casa, eu quero ver as magrelinhas de vocês. Manda tudo pro meu e-mail. Anievelyn_11@hotmail.com. Daqui a pouco eu passo de novo. Tem mais pergunta? Não, o pessoal em geral do Rio de Janeiro, da Alemanha, que tem sempre prestigiado o programa, de São Vicente, tá em peso aqui já. Olha só, que maravilha, beleza. Meninas, então vamos lá. Anotando que eu marquei, eu fiz todo um... Como é que se diz? As anotações aqui do peso direitinho, conforme vocês me pediram, tá? Ah, inclusive, Rosane, da Alemanha, aqui, ó, coloquei o EVA preto, tá vendo tudo aí em casa, amor? Ó, bonitão aqui. É que a semana passada comentou que tava com reflexo, não dava pra ver direitinho. Tudo que vocês comentarem que não tiver legal, a gente vai mudando pra poder ficar bacana. Eu quero que vocês entendam o passo a passo, eu quero que vocês vejam muito bem. A gente já mudou as câmeras de lugar, tá certo? E espero que vocês estejam gostando do programa. É tudo em prol disso mesmo. Quero fazer o passo a passo para poder vocês evoluir no trabalho de vocês e a gente crescendo junto, tá certo? Então vamos lá, ó. Não responde. O pessoal está respondendo aqui bastante, aqui e-mail já. O pessoal respondendo as perguntas que você fez. Ah, muito bem, tô tudo desesperado, né? Vocês adoram sorteio, meninas, vocês estão terríveis. Tá certo, daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio. Mararúbia, beijo, ó. Adorei seus comentários lá no Sônico, viu? Vejo tudo, acompanho tudo. Então vamos lá, vamos começar o passo a passo, meninas, vamos lá. Então a bolinha de isopor de 30 e de 70, tá? Essa aqui é pra fazer o corpinho, que é só pra ter uma sustentação. 30, 35, tá? E a de 50 ou de 70 para você fazer a cabeça dele, que ele é cabeçudinho, né? Fazer o cabecinha de bebê, gorducho. Então, o isopor de 35 para o corpo. E a gente vai usar de massa azul celeste para o corpo 45 gramas, tá? Então, vamos pesar aqui, balancinha. 39. Está demais. Então, pesa a massa direitinho. Ele vai ficar grandão. Mas depois, se você quiser fazer essa mesma técnica que eu vou ensinar pra vocês, modelagem desse elefantinho, você pode fazer lembrancinha também. Você pode colocar ele em cima do pote. Você pode fazer, variar aí, usa a sua criatividade. Fazer quadrinhos, tá? Só que se você for fazer quadrinho, sabe, tem que fazer ele achatadinho, né, filézinho. Não precisa fazer ele tão gorduchinho, senão vai ficar fora do quadrinho, né, não vai caber. Então vamos lá, 45 gramas de massa azul celeste. Passou. 50, tá quase. 37, pronto. 45. Agora, a gente vai fazer uma bolinha. Tá dando pra ver aí direitinho, gente? Tá? Beleza.
Sovar a massa direitinho, né? Sovando, faz uma bolinha, depois você vai colocar a bolinha de isopor de 35 dentro dessa bolinha. Aqui a mesa, ela balança um pouquinho, então tem que fazer devagar. Ó, aí você vai cobrir a bolinha de isopor, fazendo o formato de uma coxinha, tá? Ó, você vai fazer isso, tá? Aqui, ó, você vai subindo, fecha, depois você ajeita tudinho, alisando a peça. Fechou? Vai fazendo coxinha, ó. Aqui embaixo vai ficar tudo rachadinho, não tem problema. Ó, você vem com a palma da mão, você vai alisar tudo aqui, ó. A massa, quando você for fazer uma peça, sempre procurar pegar a massa fresquinha. Agora, não é para desperdiçar. A massa que sobrar, você, a mais durinha, você usa para fazer a parte interna. Por exemplo, essa bolinha de isopor aqui, eu podia estar usando com massinha velha, massinha durinha. Para poder, ao invés de usar o isopor, eu podia colocar uma massa durinha e cobrir a massa durinha com a massa que eu vou usar. Entendeu? Nunca desperdiça. Sempre dá pra gente fazer alguma coisa. Ó. Ó. Já fiz já tanta coisa com o resto de massa. Tá? Aqui vai ser basicamente o corpinho dele. Tem várias, vários bichinhos da floresta que eu faço. Tudo a estrutura do corpo é a mesma. Que é só. Tá vendo aqui? É a mesma estruturinha do corpo, é sempre a coxinha, ó. É sempre coxinha, e dá pra fazer lembrancinha. E depois faz os bracinhos nesse mesmo desenhinho aqui. Ele tá indo pra trás, que ele ainda não tá totalmente seco. Ó. Então vamos fazer agora, fica em pezinho assim, bonitinho. Agora a gente fez o corpinho, deixa aqui de lado. Vamos fazer... As perninhas são 15 gramas cada perna e o braço são 10 gramas. Então, vou pegar a massa. 15 gramas, 10 gramas. Não tem segredo, é rolinho, né? Dos bracinhos e as perninhas, depois a gente monta. Então, vamos fazer. O mesmo corpinho que eu faço elefantinho, eu faço urso. Só mudou a cabeça, né? Eu faço urso, eu faço leãozinho, faço todos esses bichinhos da floresta com essa mesma estrutura do corpo. Só muda as cores e a cabecinha do boneco, do bichinho. Então, aqui, 15 gramas. 14. 15. 15 gramas da perna. A perna faz ela gordinha, não faz ela muito grande, faz ela assim, meia... Pequenininha, curtinha, tá vendo? Aqui, ó, você dá uma arredondada na ponta. E aqui, pra você fazer a união, aqui, ó, você com a própria bola de isopor, você já pode fazer esse detalhe. Viu? Agora, com a esteca, você vai fazer uns detalhezinhos assim na barriguinha dele, ó, as dobrinhas, né, do elefantinho. E na perninha, você também vai fazer umas dobrinhas, tá? Faz umas pra lá, outras pra cá, umas pra lá, ó. Alternando assim. Tá dando pra ver aí? Eu coloquei pra cima, né? O que eu tô fazendo, eu esqueci, ó. Deu pra ver aí, meninas? Ó, agora faz um biquinho. Deu? Deu pra ver. Ó. Agora vamos fazer a outra perninha. Deixa ele ali. Tem uma pergunta aqui da Van de Diadema. Pode fazer. A Van de Diadema está perguntando. Ela gostaria de saber, nessa massa colorida, precisava acrescentar um pouquinho de tinta branca? Vanda. Não, mais transparente. Vanda. Vanda. Van. De Diadema. É. De Diadema. Oi, querida. Esse azul você pode misturar com branco para você ter um tom mais claro. Tá? Porque como ele é escuro, ele é concentrado, você pode estar misturando. Agora, você fala, se você se refere à massa, é isso? Que vem no pacote, se eu preciso acrescentar branco, não. Essa massa já vem, ó, já vem na cor, já vem tingida.
Agora, tem a natural, vende a massa pronta natural, que você pode estar adicionando o corante que você quiser, no tom que você quiser, a quantidade que você quiser. Você quer mais escuro, você coloca mais pó, você quer mais claro, você coloca menos. E sempre vai ter que colocar, da massa natural que você compra, você tem que sempre colocar o branco sim, senão fica transparente, tá? Agora, se for massa pronta, na cor não precisa acrescentar branco não. Mais alguma pergunta? Tem a Ilmara está querendo saber como faz para ganhar o DVD. Ela está ansiosa para ganhar o DVD, só que ela não colocou as respostas, tá? As outras... Tá, vai ver que ela não perdeu a explicação. Olha, é assim, amiga, você tem que responder 3 perguntas que eu fiz, tá? Que são referentes aos programas anteriores, pra, que no caso qual foi o personagem que eu fiz no primeiro programa, qual foi a técnica que eu ensinei no segundo programa e qual a cor da saia da magrelinha que eu ensinei no último programa. Tá? Se você acompanhou, se você acompanhou, o diretor de imagem está dizendo que ele sabe. Se você acompanhou desde o começo, tranquilo, você vai saber. Ó, outra perninha está pronta. Você passa uma colinha, que a massa, como está molinha ainda, eu estou colocando sem colocar a cola, mas você pode, ó, você pode estar colocando a colinha, tá? Em casa, bonitinha. Tá aqui já o corpinho dele, semi-pronto. Agora, ó, os braços são 10 gramas. Se tiver alguma pergunta, pode fazer, tá? 10 gramas dos bracinhos. Fica aqui, bebê. O certo é ele ficar secando pelo menos 2 dias, né? Assim, com alguma coisa aqui, ó. Tipo... Ó, tem a Odete. Isopor aqui, segurando pra tromba dele, porque a cabeça dele é pesada. Então, pra trombinha dele não tombar pra frente. Então, você tem que colocar algum isopor, alguma coisa pra poder ele não cair, tá? Fala, pode falar. Odete, de Alto Camparo, Minas Gerais, ela está querendo saber a respeito, ela pesquisou a respeito da química que você falou a respeito da massa de biscuit, benzoato de sódio, ácido cítrico e vinagre de cozinha, que é ácido acético, ela falou que todos são utilizados como conservante pela indústria alimentar. Alguém sabe me explicar qual a função desses componentes na massa de biscuit, pois penso terem outra função além da conservação. Não é só a conservação mesmo, né? Bom, eu não sei te informar assim com muita... precisão química. Não tenho esse know-how, tá? Então, o certo é você colocar na comunidade Evelyn Fonseca Biscuit Artes e lá, se tiver alguém, porque geralmente tem representante e tal, se eles puderem te responder a pergunta, tá? Eu não vou responder, sendo que eu não tenho conhecimento assim aprofundado, né? Não vou te responder errado. Eu sei que tem o efeito conservante, foi o que eu respondi na outra... no outro programa. A Tamires quer saber onde pode encontrar a massa da Fox. A massa da Fox no Guarujá? Não. Tamires de São Vicente, perdão. Tamires de São Vicente quer saber onde pode encontrar a massa da Fox. Olha, a massa da Fox, a loja que eu dou aula aos sábados, é a Margot Papelaria no Guarujá, ela é a única que vende no Guarujá, que eu sei, tá? O telefone da loja é 013-3017-5326 ou 3355-8440 ou 9777-9882. Fica em Vicente Carvalho, Rua Manuel Costa Laranjeira, 297. Depois eu vou estar passando de novo os endereços, tá? Lá tem a massa da Fox, lá tem a creme para as mãos, tem cola, se você quiser fazer a massa, tem a cola da Fox e amido. Lá tem 1 quilo de cola, tem aquelas colas de 1 quilo e tem o amido de 500 gramas, o pacote. E também tem... as estecas, boleadores, tudo da Fox. Ela trabalha com uma variedade bem legal da Fox e também está com os preços bem legais, tá? Mais alguma pergunta? Não, por enquanto não. Ok, então vamos lá, o bracinho. 10 gramas. E aqui? 10 gramas. Às vezes eu fico meio ofegante. Porque eu estou falando com vocês e ao mesmo tempo eu estou sovando a massa, entendeu? Então eu fico, né, ofegante. Porque eu não paro de sovar, senão a massa seca, você sabe, né? Evelyn, se eu quiser colar o elefantinho em uma base acrílica, que cola eu uso? Ela é bem a cola, tem que passar lixa, né, pra lá. Ó, é assim, a cola de biscuit, você pode passar a cola de biscuit
a cola que você usa mesmo para fazer o biscuit, você pode usar para colar no acrílico. Só que a massa tem que ainda estar umidazinha. Se você colar ele depois de seco, ele não vai colar, ele vai desgrudar a cola. Depois que a cola secar, ele vai soltar. Mas se você lixar a base acrílica, e se você colocar a peça ainda molhada, assim que nem agora, eu estou terminando de fazer, eu vou lá e colo já na base lixada, passo a cola do biscuit e colo a peça, ela não sai mais. Agora, tem uma outra cola que eu uso da Glitter, que é para bijuteria. Eu vou pegar depois na comunidade Evelyn Fonseca, Biscuit Arts. Você coloca essa pergunta lá que eu vou responder. Tem outra novidade. Tem o chat do programa Passo a Passo na comunidade também. Depois que eu sair daqui, eu vou estar lá das 10 às 11 aproximadamente, tá? No chat, para a gente poder estar conversando, para vocês estarem dizendo o que vocês acharam do programa, se gostaram das dicas, se gostaram do passo a passo, tá bom? E as perguntinhas que eu não consegui responder também a gente pode estar comentando, tá? Mais alguma coisa? Então vamos lá. Beijo, pessoal do Nordeste, Alagoas, da onde que mais? Pessoal, olha, de Brasília, pessoal, beijo meninas que vocês disseram que iam se reunir hoje para poder assistir o programa Passo a Passo, estou feliz da vida. O pessoal do Rio de Janeiro, as meninas da comunidade Eu Amo Biscuit, o pessoal da minha comunidade, Evelyn Fonseca Biscuit Arte, o pessoal que está adicionado nos meus três perfis de Orkut, o pessoal... Todo mundo que tem assistido o programa, o pessoal da Europa, de outros países, pessoal da Itália, Alemanha, eu não vou falar o nome que não dá, porque são muitas pessoas. Alagoas, Paraíba, Rio de Janeiro. Alagoas, Paraíba, Rio de Janeiro, meus beijos pra vocês, viu? Muito, muito obrigada. Rio Grande do Norte, maravilha, ó, tá um espetáculo. Ó, agora aqui 10 gramas do bracinho, ó, a gente mede pra fazer o mesmo tamanhinho. Ó, aí você vai colocar aqui, tá? Não tem segredo. Você vai colocar desse jeito, tá dando pra ver aí? Ó. Ah. Vai colocar assim. Mas antes, você vai fazer as marquinhas da estética que nem você fez na perninha, né? Pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Parece cenoura. Pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Depois que você fez as marquinhas nos dois, é simples, é fofo. Isso aqui eu vendi muito em kit de bebê, vendo ainda, muito em kit de bebê, ó. Você passa a colinha, põe o palitinho, né? Depois vocês dão uma olhadinha lá no meu Orkut, vê lá o Safari Baby. Os kits que eu já fiz, de todo quanto que é cor, em azul, já fiz em marfim. Eu sempre uso elefantinho, é o que é mais, assim, frequente no meu kit de bebê. O pessoal adora essas bochechonas dele. Ó, passa um pouquinho de cola. E aqui no pescocinho, você vai colocar o palito de churrasco, né? Ó, aí é onde entra aquela bolinha que tá lá no fundo, sabe? Que eu coloquei uma bolinha pequenininha lá. É pra poder, ó, pra poder fixar legal aqui. Corta um pedacinho. Olha, o Eduardo do Paraná, ele tá perguntando aqui se quando você faz uma peça que não ficou como você planejou. Se você faz uma forcinha para terminar a peça, ou se você acredita que aquela peça gera uma frustração e deixa ela para lá. Alguma experiência ruim, né? Essas coisas acontecem, querido. Olha, vou te contar, eu tenho um monte de peça, eu não devia falar, né? Mas eu tenho um monte de peça inacabada. Isso é péssimo. Mas, assim, são tentativas. Eu tento fazer, eu quero aprender a fazer... Eu quero, exatamente. Eu faço um braço, pra mim aprender a fazer o bracinho de noivinho, aquela mãozinha delicada, com gestos e tal, demorei. Rostinho, boca, tal, demorei. Fiz curso e tal, mas todas as vezes que eu fazia, eu sempre fazia várias. Algumas ficavam legais, outras não. Umas na primeira tentativa eu já ficava 10, outras não. Outras eu fiquei meses fazendo. Entendeu? Então eu tenho várias cabeças lá de uma técnica só. Várias pernas sem corpo. Então até o verdadeiro Vietnã, minha casa. Então, tudo, vários membros. Por quê? Porque eu treino. Quanto mais você praticar, mais o seu trabalho vai ficar bonito. E não gera frustração. Você tem que, eu acho assim, que vocês não devem queimar etapas. Você tem que abraçar a condição de iniciante, gostar dessa fase, porque ela que vai te dar base, que vai te dar estrutura para você se tornar amanhã um profissional.
Então você tem que fazer mesmo passo a passo. Iniciante, começa lá como iniciante, pega uma revistinha, faz. Esse é o meu conselho, é o que eu fiz, tá? Agora, se servir para você, maravilha. Se você faz na revista, está encontrando dificuldade, chega uma hora que você bloqueia, não, eu vou até aqui, daqui eu não consigo ir adiante, aconselho a fazer um curso de aperfeiçoamento, gente, porque abre os olhos, assim, a mente da pessoa. Às vezes é uma afundadinha da esteca, às vezes é um apertão de nada que está impedindo de você, de repente, mudar de fase, entendeu? Então eu aconselho, se você tiver mesmo querendo levar a coisa a séria, faz um curso, nem que seja só para você fazer amizade, para você conhecer a professora que vos fala, você conhecer novos amigos, entendeu? E eu acho válido. E quando você estiver inspirado, eu sou assim, às vezes eu estou fazendo uma peça também e não estou legal, sabe? Não está vindo a inspiração. Aí eu deixo ela ali de lado, vou fazer outra coisa, vou passear na praia, levar o menino para a escola e tal. Quando eu volto, eu mexo nela de novo. De repente, um outro astral, acendo os incensos, ligo o YouTube, né? E aí a coisa rola, vem a inspiração. Porque a gente que trabalha com artesanato precisa estar tá no clima, né? Para trabalhar. Às vezes, com outros problemas externos, você não consegue criar. Tem mais alguma pergunta? Não, algumas pessoas estão dizendo, uma ou duas pessoas aqui estão dizendo que não receberam a apostila digital que você ficou de mandar, né? No caso... no final do programa, né, ela está sempre olhando os e-mails direitinho. Não, mas eu sei por quê. Porque eu não mandei para as pessoas que não mandaram e-mail para mim, tá? Você manda um e-mail para mim. Teve várias pessoas que falaram que queriam participar aqui no programa, queria apostila digital, mas quando eu entrei em contato, quando eu recebi, que eles reencaminham o e-mail para mim, né? E quando eu fui responder de casa, não tinha um e-mail. Por isso que eu solicitei logo na abertura do programa que vocês, toda vez que deixarem recado, vocês deixarem com ele o e-mail de vocês. Porque de casa eu acesso e eu vou estar respondendo, tá bom? Mas com o maior prazer do mundo, eu vou estar mandando a apostila e espero que ele ajude muito. Que você faça muito sucesso com as técnicas que eu vou estar te ensinando, tá bom? Pode falar. A Ilmara, de Alagoinhas, Bahia, falou que ficou triste porque só viu o programa da... Saia Rosa, me dá uma chance, eu gostaria muito de ganhar esse DVD. Ai, amiga, puxa vida, ó, vão ter outros sorteios que a Ogna tá me patrocinando, a gente tá fazendo uma parceria, tá? E quando lançar, ela já prometeu, quando lançar o DVD, que assim, já lançou o DVD 10 dela, né? Mas ainda não chegaram, vão chegar em junho, meio de junho, assim. Aí quando chegar, ela falou que vai ceder outro, aí eu te coloco. Vai prestar atenção que eu vou fazer pergunta desse programa pra adiante, tá bom? Pra quebrar teu galho, tá? A Rose Farias, do Rio de Janeiro, quer saber por quanto ela pode vender esse elefantinho. Esse elefantinho, se você for colocar ele assim na base acrílica, ele vai pesar 200 gramas no total. 190, 200 gramas. Depois de seco, peraí, ele tá um pouquinho seco, deixa eu pesar aqui. Você pode fazer aquela... Ah, eu coloquei a respeito de quanto cobrar, tem um tópico na comunidade também. 193 gramas, peraí. Tem um tópico quanto cobrar. Lá tem uma tabelinha para você aprender a calcular por grama, tá? Não dá para me explicar, não dá tempo de explicar aqui no programa. Mas você vai na comunidade, eu quero que vocês criem o hábito de ir na comunidade Evelyn Fonseca Biscuit Arts, porque vai ser uma extensão do programa. Coisas que não dá tempo pra gente explicar aqui, eu vou estar explicando lá. E tem muitos tópicos que dá pra você explorar e já dá pra, sabe, descobrir várias coisas, que até outros artesões deram depoimentos e tal, vai ajudar bastante, tá? Tem muita dica. Pode falar, qual a outra pergunta? Nini, ela está perguntando aqui, posso usar cola quente para prender a peça no acrílico? No caso, pode, mas eu acho que descola. Não tem necessidade, né? Já não, pode, mas poder pode, assim, se for uma coisa rápida. Ah, vou fazer uma exposição agora. Meu Deus, onde é que eu coloco esse elefante? Pum, coloca a cola quente que ele vai ficar ali pelo menos enquanto você estiver fazendo a exposição. Depois, agora se for para você entregar para o seu cliente, não faça isso, que vai descolar. Você já deu as medidas do elefantinho? Que a... Maria Rodrigues, ela está pedindo as medidas, que você poderia passar as medidas de novo, porque ela chegou agora. Tá, bora lá. O isopor, a bolinha do corpo é 35 milímetros. O isopor da cabeça dele é de 50 ou de 75, tá? Você escolhe aí o tamanho do cabeça que você quiser. Esse aqui que eu usei, ó, é o de 50. As perninhas, agora a quantidade de massa.
A perninha 15 gramas, o corpinho 45 gramas, braço 10 gramas. A cabeça, eu vou cobrir uma bolinha agora, tô nessa parte. Vou cobrir uma bolinha agora de 30 gramas de massa, vou cobrir essa bolinha de 50, tá? Eu acho que essa bolinha tem 75, gente. Que a bolinha de 40 é aquela pequenininha, eu acho que essa daqui é de 75. Gente, ajuda aí, eu acho que é 75, né? Então vamos lá. É porque ele ficou uma cabeção, ó. Lindão. Então, vamos lá. A gente faz uma bolinha. Tudo começa com a bolinha. Bolinha. Daí a gente vai colocar o isopor aqui dentro, né? Só pra cobrir esse. Não vai precisar fazer nem o segredo. Não tem nenhum segredo nessa parte da cabeça. Que é mais as bochechinhas mesmo. Estão gostando? Eu tá gostando, tá falando, tá bem explicadinho o programa. Tá, ó. Aí vocês fazem que nem uma coxinha, mas assim, com o intuito de tirar o excesso, ó. Você vai fazendo assim, ó. Tá? Com a palma da mão pra baixo, pra você tirar o excesso. E não se preocupa com essas marcas que vai ficando, não. Porque depois a gente alisa com a palma da mão e vai saindo tudo, tá? Ó, aqui, ó. Você vem, tira o excesso. Evitando que fique ar. Por isso que você vai empurrando, ó. Vai empurrando. Tá vendo? Ó. Pronto. Foi. Aí aqui tem que ficar bem lisinha a parte do rostinho. E se criar alguma bolinha, já sabe. Tira com bolinha de ar, você tira com palito de dente, né? Então, Sovan, tem alguma pergunta? A Fernanda, de Pirituba, ela quer saber a respeito de molde, né? Molde, geralmente ela faz a modelagem, né? O biscuit ela não faz em molde, mas ela está perguntando a respeito de molde, o que que ela faz depois? Se ela pinta a peça? É, Fernanda? Isso. Fernanda, eu, assim, se você usar molde, depende do molde que você comprou. Que tem aquele molde que é a peça inteira e tem aquele molde que vem desmembrado. A perninha, o vestidinho, tudo separadinho. Se você comprar aquele de separadinho, você vai usar já cada peça de uma cor. Por exemplo, vem as perninhas, você faz de marfim. Vem o vestidinho, você faz de rosa. Vem a cabecinha, você faz de marfim, combinando com a perna, etc, etc. Vem o sapatinho, tudo separado. Esse você usa a cor adequada. Agora, se vem aquele inteiro, pá, chapado, que é a peça inteirinha, aí você usa de uma cor só, pode ser até natural, e depois você vai pintando com a tinta acrílica, no caso. Eu uso a da Decofix. Essa tinta acrílica, tem acrílica e tem metálica. São fantásticas, tem uma excelente cobertura, sim, sabe? Na hora de você passar, a tinta não fica aquelas falhinhas, não é uma tinta aguada, tá bom? Mais alguma pergunta? Por enquanto, não. Tá. Então, a gente fez, vamos recapitulando. A gente fez as perninhas, os bracinhos e o corpinho. Agora, a gente fez a cabeça, tá? Vamos fazer agora as bochechas, 10 graminhas para cada bochechinha, que são duas bolinhas. A bola de 50. Olha aí, gente, a bola de 50, a Nice está respondendo. Que agora eu me peguei, que eu pego tudo lá no saquinho. E na correria, que eu sou do Guarujá, vocês sabem, né? A viagem é longa, tem que sair cedo de casa. E eu não reparei para esse detalhe. 10, 10, pronto. As bochechinhas. Ó, duas bolinhas que a gente vai colocar ali no rostinho dele. Não deixe, sova bem, bem forte para poder não ficar rachadura, tá? Aqui tá com ar condicionado, aí seca rápido a massa. É chique que no estúdio tem ar condicionado. Pronto, aqui. Agora, fiz as duas bolinhas da bochecha. Agora, a trombinha, 18 gramas. Faz ela bem gorduchinha. 18 gramas. Alguém perguntou quanto que eu venderia e eu não respondi. Ó, pulei uma pergunta, hein? Não foi de propósito. No caso, você pode dar uma olhadinha naquela tabelinha, se você quiser cobrar por grama. Eu cobraria 20 reais. Tá? Eu gastei 200 gramas. Um quilo eu pago 10 reais. Eu cobraria 20 reais e teria um lucro bem legal.
20, 25, depende. Mas não, não tem prejuízo, não. No caso, a tinta colorida, você gasta um pouquinho mais, né? Você gasta uns 15 reais na tinta colorida. Na massa já atingida, na cor que você quer. Mas, ó. Aqui, 18 gramas, tá com 15. Só um minutinho, gente. Pronto, tá bom, 16 gramas. A trombinha é, assim, uma coxinha. Mas ela é uma coxinha afinada aqui na ponta e aquela gordinha aqui no final, né? Coxinha alongada. Mas aqui você vai dar uma marcadinha, ó. Fazer isso, ó. De trombinha mesmo, né? E aqui você vai deixar, que vai ser a junção que você vai fazer ali no rostinho dele. Ó, aqui. Aí, com a estequinha, desse jeito. Com a estequinha, você vai estar fazendo as marquinhas, né? Ó. Que nem você fez na perninha, na barriguinha e tal. Faz embaixo também, fica... Sempre tem aquele que vai olhar por baixo, pra ver como é que tá o teu acabamento. E vai estar lindão, que você não esqueceu de fazer isso. Aqui você vai fazer marquinha dos furinhos e dá uma modeladinha assim, ó. Pro pessoal que tá chegando agora, dá uma reforçada como ganhar o DVD. Que o pessoal tá querendo saber, viu na comunidade que você vai sortear um DVD. Tomara que eu tenha sorte, adoro seu trabalho. Ela deve ter chegado agora, Ana Maria, de São João de Meriti, Rio de Janeiro. Ó, então a trombinha eu coloquei aqui, ó. Coloca um pouquinho pra baixo, só um minutinho que eu já vou te responder, tá bom, amor? Ó. Já vou falar de novo aqui. E aqui, ó. Aí, ajeita ela aqui bonitinha. E faz a marca de novo, porque conforme você mexe, você acaba tirando as marcações. Então, você marca de novo. Ó. Tá ficando no jeito. Agora, a gente vai pintar os olhinhos. Então. Ó, tá dando pra ver aí? Bonitinho, tá acompanhando? Então, agora eu vou responder. O DVD da Ogna é esse aqui, ó. Tá concorrendo ao DVD da Ogna Rocha. A Ogna Rocha tá me patrocinando agora, patrocinando o programa Passo a Passo, tá? E ela nos cedeu esse DVD pra sorteio entre as meninas que responderem três perguntas. Qual foi o personagem que eu ensinei no primeiro Passo a Passo, no primeiro programa? Qual foi a técnica que eu ensinei no segundo programa? E qual a cor da saia da magrelinha que eu ensinei no último programa? Você respondendo essas três perguntas, quem responder, a maioria já respondeu ali, a gente vai estar pegando os nomes, aí vai estar pegando os nomes das pessoas e vai selecionar, sortear uma. Essa pessoa que for sortear a primeira, vou sortear duas. Uma vai ganhar o DVD, primeira. E a segunda vai ganhar o kit cor fixa que eu vou mandar, um kitzinho para vocês. O DVD, ele é original, o que vai mandar para vocês é a própria Ogna, tá? Eu vou passar o endereço de quem foi sorteado para ela, tudo bem? Então, vamos lá. O meu DVD, em breve, eu vou estar lançando. Esse DVD são com técnicas de rostinho esculpido. Se vocês quiserem, esse aqui é o volume 9. Se vocês quiserem, tiver interesse em outro volume, vocês podem estar entrando em contato com a Ogna. ogna.rocha@gmail.com. Pode perguntar. Não, é a Ana Cleide, Brasil. Ela está falando que tá sentindo falta do seu avental com os broxinhos, né? Ah, né? Tá sentindo? Eu tirei a foto lá que vocês pediram e coloquei no meu Orkut. Tá sentindo falta do seu sorriso. No meu sorriso, tô muito séria hoje, né? É que hoje eu vim decidida a ter uma conversa de testas franzidas com vocês. De conversar sério, vocês não pensaram que eu sou uma pessoa muito acelerada, né? Não. Tô brincando, é porque tem coisas, muitas coisas que eu quero passar pra vocês, muitas dicas que eu acho que são valiosíssimas, importantes, endereços, sites e tudo, e muitas vezes não dá tempo. Por quê? Porque eu acabo me envolvendo e a gente brinca e tal, e eu tenho que ficar ligada no passo a passo, tenho que ficar ligada nas perguntas que estão sendo feitas, e, ó lá, tá vendo? Já tá lá a plaquinha lá, 15 minutinhos, então tem que acelerar. Aqui... mas eu tô feliz da vida, tô feliz demais com a participação de vocês todas, agradeço. E qualquer pergunta que vocês não conseguirem, que eu não conseguir responder hoje, não esquece, comunidade, tá? Eu vou estar já passando os contatos para vocês, o meu blog, esses programas que se passaram, outra coisa que eu preciso explicar é que eles ficam
disponível durante uma semana, tá? Se você quiser assistir esse programa que você está passando agora, mas não deu tempo, Evelyn, eu estava no médico, eu estava no banco, não dá tempo, você pode assistir o programa depois, quantas vezes você quiser, o horário que você quiser, que ele vai ficar disponível durante uma semana na internet. Mas ele fica uma semana até o outro, terça-feira, substituir o anterior. Então, quando eu gravar, quando eu filmar na terça-feira que vem, esse programa vai sair do ar para poder ser substituído por aquele, pelo novo, tá? Mas eu vou receber um DVD com todos os meus programas e eu vou estar colocando no meu blog, que é Evelyn Biscuit Artes. É Anne Evelyn, né? Evelyn Biscuit Artes. blogspot.com. É isso mesmo, http Evelyn Biscuit Artes. blogspot.com vai ser o blog onde eu vou colocar todos os programas, isso aí no começo agora de junho, tá? De arte de São Paulo, ela tá querendo saber como calcular as peças dos kits de bebê, abajur, as peças preparadas. Tá, eu posso te responder depois? Essas peças não tem no teu... Tem no meu, ó, eu tenho vários kits lá no meu Orkut, vários kits prontos. E na comunidade eu tenho aquela tabelinha que eu comentei agora há pouco, não sei se você pegou. O cálculo serve para, assim, todas as peças que você... A MDF é mais fácil para calcular ainda. Você adiciona 3 a 4 vezes o valor que você pagou na madeira. É o 3 a 4, por quê? Vai depender da técnica que você vai usar, do tamanho da peça de biscuit que você vai colocar, do tanto de técnica que você vai colocar nessa madeira, entendeu? Mas entra na comunidade, faz essa pergunta de novo que eu posso te explicar melhor, mais calmamente, tá bom? Agora tem que terminar. Tem mais alguma pergunta? Não? Então vamos agora à orelha. A orelha é 15 gramas de cada lado, tá? Vamos lá, menina, senão não vai dar tempo de fazer o elefantinho. 15. Tá. 15. Cadê a Rê? Então, vamos lá. Ó, é uma coxinha alongada, só que achatada. Você vai fazer assim, ó. Bem achatadinha. Você pode passar o rolinho, se quiser, tá? Ó, essa é uma orelha. Aí, você vem aqui do lado, você vai fazer marcação aqui. Você vai fazer marcação aqui. Coloca ali. Ficou uma orelha, tá? Vai fazer a mesma coisa, 15 gramas do outro lado. Vou fazer a mesma coisinha. 15 gramas. Tá bom. Você vai fazer uma coxinha alongada, achata ela, ó. Mede pra ver se ficou do mesmo tamanho, duas marquinhas aqui e uma marquinha aqui. Passa a colinha aqui atrás, ó, já tá com carinha de elefante. Vou passar aqui nas orelhinhas, ó, aqui atrás, a cola. Que cola é essa? Cola de biscuit, tá, gente? Cola que a gente faz o biscuit. Tá, eu vou passar agora, ó, eu tenho que estar passando para vocês os meus contatos. Ó, já tá bem adiantadinho. A cabeça, que o certo é você esperar secar um pouquinho para você poder enfiar aqui, ó, bem aqui embaixo aqui, pra trombinha ficar um pouco para baixo. Ó. Viu? Ah, são irmãos. Agora, espera aí só um pouquinho. Calma, Elton. Então, você vai pegar a boleadorzinha e vai estar marcando, fazendo a marcação dos olhinhos dele. Ixi, tô cheia de massinha azul aqui. Peraí. Bom, boleadorzinho. A tintinha branca, oh, meu Deus, quase que me sujo. Vamos lá. Tá dando pra ver aí? Tá. Então, vou fazer uma bolinha. Faço assim, circulando. Eu passo o boleador, mas eu vou dar uma circuladinha assim, ó. Vai ficar meio oval. Com um olhinho de dodói. Márcia de Jesus tá pedindo pra você mandar um beijo pra ela, do Rio de Janeiro. Márcia de Jesus, um beijo pra você, meu amor. Obrigado por participar do programa, tá? Tá gostando do passo a passo? Então, vamos lá. Ó. Agora com esse aqui, é o castanho claro, ó, da Decorfix.
Eu adoro fazer, usar ele nos olhos. Fica tão meigo. O certo, gente, ó, o segredo dos olhos para ele ficar perfeito é você esperar secar. Fez o branco, espera secar. Faz o marronzinho, espera secar. Passa o pretinho, espera secar e coloca o brilho no olhar, que é aquela gotinha de branco no final, tá? Como a gente está fazendo o programa ao vivo, eu vou fazer aqui, mas quando vocês forem fazer, vocês façam e esperem secar. Ó. Tá vendo? Ó, é difícil para misturar porque tá molhado. Se eu tivesse com ela, com ele já seco, era só encostar e já ficava. Fica mais bonito. Esse não é o certo, tá? O certo é esperar secar. Deixa eu pegar ele aqui. Tô dando uma misturadinha pra ficar num tonzinho só. Agora vamos no preto. E depois puxo já os cílios, né? O pretinho, pega um boleador. Eu vou usando boleadores, um menorzinho que o outro, ó. Usei assim, ó. Eu adoro esses boleadores de ferro. Eu vou usando de três tamanhos, mas também tem aquele marca-bolinha, tem o cabo do pincel. Formato de bolinha é a coisa mais fácil que tem. É o menorzinho pra fazer o olhinho, a parte do olhinho preta. Ó. Gotinha. Depois você faz de novo. Preencha o pedacinho que estiver faltando depois que secar, tá? Porque, ó, conforme você tá fazendo molhado, ele não preenche tudo. A Luzia tá perguntando, as peças costumam, as peças que ela faz costumam encolher depois de seca, é normal? Encolhe 30%, encolhe sim, todas, sempre. É Luzia de Vila Nova, Cachoeirinha, São Paulo. Encolhe sim, querida, encolhe bastante. 30%, quando você for fazer uma peça, que você pegou a peça seca, mostrou pro seu cliente, e para você vender, você tem que calcular o peso dela, assim, 30%. Maior, porque quando você for fazer, você tem que imaginar fazendo uma peça 30% maior. Porque se você for fazer ela exatamente daquele tamanhozinho que tá, quando ela encolher, você não vai conseguir entregar a peça do mesmo tamanho, porque ela encolhe bastante. Mas com o tempinho você vai adquirindo experiência e você vai tirar isso aí de letra, viu? Eu tô aqui misturando pra ficar legalzinho, mas... O certo é o certo, né? O certo é esperar secar, que ele fica assim, ó. Tá? O certo é você esperar secar. Secou o branco, passa o marrom. Secou o marrom, passa o preto. Tô passando só pra vocês acompanharem, mas fica melhor se você secar. Agora aqui. Com pincel. Esse aqui é o pincel 422-000 da Condor. Eu faço os cílios, nem respiro, e aqui eu faço, tá dando pra ver aí, gente? Aqui é só uma tremidinha, ó, desse lado e desse lado, tá? Passa um blushzinho aqui nas bochechinhas, pronto. Tá? Vou fazer um par com esse lindão aqui, ó. Depois dá pra colocar uma fita nela e coloca, tá vendo? Que eu fiz uns cílios pra cima dela, assim, tipo menininha. E ele tá com cara de coitadinho. Quantos centímetros ele tem de comprimento, Ana Cleide? Quantos centímetros ele tem de comprimento? Você me pegou, hein? Tô sem régua aqui, peraí. Só um minuto. Tô aqui. Eu meço pra você. Tem que deixar ele direitinho, ele secando direitinho. 5 minutinhos, né? Ó, gente. Vou só passar aqui, ó. Ele tem 10 centímetros. 10 centímetros. Um pouquinho, 9 e pouquinho.
Então, agora eu vou estar falando agora dos meus contatos, dos meus patrocínios. Cadê o meu, minha colinha aqui dos patrocínios? Tá aqui. Ó, deixa eu ver se eu esqueci de alguma coisa. Vamos lá. Corfix. Ó, eu vou ensinar pra vocês como é que entra no site da Corfix, tá? Você entra no site www.corfix.com.br e lá vocês vão encontrar dicas, vocês vão encontrar técnicas, como usar algumas coisas. Tem várias dicas lá, bem bacana. Tem esse link lá pra você acessar. Se você, por exemplo, é lojista, quer um representante na sua loja, ou se você é um artesão e quer comprar direto com eles, tem lá, você seleciona representantes e vai estar aparecendo tanto as lojas, você coloca no link de representantes, você coloca o estado que você está, e vai aparecer todas as lojas de todos os estados, de todas as lojas que comercializam os produtos da Corfix no seu estado, como todos os representantes que para poder estar visitando sua loja, tá? A Ilmara, de Alagoinhas, Bahia, parabéns, você conseguiu as respostas, né? Vai participar do sorteio do DVD, tá? Só aguarda um instantinho que Só um minutinho que a gente já vai fazer o sorteio, por isso eu tenho essa aqui rapidinho. Ó, então, no caso a Corfix, vende os produtos da linha artística, acessórios, auxiliares e linha escolar. No caso, tem todos esses produtos lá no site. Margot Papelaria, como eu falei já para vocês, telefone é 013-3017-5326. Ela patrocina o programa Passo a Passo, é a loja que eu dou aula aos sábados. Se você quiser marcar aula, é 3017-5326 ou 3355-8440-013, né? Que é o DDD. O curso para modelagem biscuit é aos sábados, a partir das 15 horas. Ah, e lá está com promoção da massa Fox Indústria, tá? Da massa e da cola. A Egli Equipe é a minha maquiadora, ela faz tratamentos capilares, cortes, coloração, luz, escova progressiva, alongamento. Fica na rua Júlio Pedro Ponte, 106. O telefone dela é 013-3355-1919. Quero agradecer a todos, quero agradecer a Ogna pelo DVD. Quero agradecer aos meus apoiadores, Fox, Glitter, Corfix, Condor, Toque Cri. Oi, tem mais colinha Corfix, eu já falei, www.corfix.com.br, né? Eu já dei aí as dicas de como você faz para acessar o site da Corfix. Dá uma olhada nos links lá, vale a pena, tem muita coisa, muita novidade. Sempre estão colocando novidades no site. A Mango Papelaria, que eu já falei para vocês, e os apoiadores, ó, a Fox, a Toque Cri, no caso, a Glitter, a Corfix e a Condor. Eu quero fazer um agradecimento especial ao pessoal internacional, aí a galera internacional que está participando, e também ao pessoal espalhado por todo o Brasil aí, que tem mandado todo um carinho para mim. Eu estou muito feliz com a participação de vocês no programa. E não esqueçam de acessar o chat hoje à noite, mais tarde, porque eu quero saber a opinião de vocês com relação a esse passo a passo, tá bom? Para já estar combinando, já vendo estudando o que eu vou fazer na próxima terça-feira. Agora vamos ao sorteio. Tchá, tchá, tchá. A Rê está separando os nominhos do pessoal. Semana que vem eu não sei se ainda... Eu acho que não tem outro DVD, tá? Agora, tem uma outra promoção da Margot Papelaria, que também é das estecas. Vocês poderiam estar entrando em contato lá, que ela está fazendo a promoção. Tem um kitzinho que ela montou das estequinhas, boleadores e a carretilha. Estão com preços bem legais. E ela manda para todo o Brasil, tá? Ela manda via correio. Então, se vocês quiserem fazer um orçamento, manda para o meu e-mail, pede orçamento que eu mando direitinho os valores, o valor do frete, tá? Agora, se você quiser fazer curso comigo, Evelyn Fonseca, eu tô dia 30 de junho em Praia Grande fazendo curso de noivinhos. Mas, assim, o curso da estrutura do corpo deles. Tá tudo também no meu Orkut, tá tudo no meu blog, lá tudo explicadinho. E depois a gente vai pegar o e-mail direitinho. Tá. A gente está pegando os nomes das pessoas para poder fazer a inscrição, né? Agora ela está separando aqui. Calma, espera só um minutinho que ela está separando os nominhos de vocês. Agora. Então, gente. O passo a passo da semana passada das magrelinhas fez bastante sucesso. E em breve eu vou estar fazendo o DVD, tá? Pronto, já fez o sorteio? Acabou, gente. Olha lá, vamos lá ao sorteio do DVD, primeiro sorteio. Tá, não, pode me dar. Vamos lá.
Oh, peguei. Quem vai ser? Ai. Pera. Leia. Quem é? Vanessa de Diadema. Vanessa de Diadema. Isso. Vanessa de Diadema, você ganhou o DVD da Ogna, tá bom? Ela vai estar mandando pra você. DVD volume 9. Cristina Favares. Vanessa Cristina Favares. Cadê o microfone? Vanessa Cristina Favares. Vanessa Cristina Favares de Diadema. Deve ser Tavares, né? De Diadema. É. Agora, o sorteio do kit da Corfix. Outro. É outro. Grupo. É, o mesmo grupo. Vai, é. Rapidinho, pra gente terminar. Ó, peguei. Vamos ver. Quem será? Ana Cleide! Ana Cleide ganhou. Ei, vou mandar o kit da Corfix. Manda e-mail pra mim com seu endereço direitinho, tá? Que eu vou passar para a Ogna do primeiro colocado, que ganhou o DVD, e para o segundo que ganhou o kit da Cofix, tá bom? Gente, muito obrigada pelo... Tá tudo certo? Tchau! Até semana que vem, um beijão para vocês. Beijo, até semana que vem. Considerem-se todos abraçados. Adorei a participação de vocês, adorei todos os e-mails, todos os recados, tá bom? Semana que vem, 10 para as 3, estarei aqui. Programa passo a passo esperando vocês com todo o meu carinho, tá bom? Beijo! Tchau!